O secretário de Saúde, Ivociliano Leonard Schick, explica que a decisão foi tomada após a última reunião semanal do Comitê de Enfrentamento à Pandemia, uma medida para tentar diminuir os casos de coronavírus no município de Mangueirinha. Optamos, então, em fazer essa tentativa, visto que nós temos uma particularidade muito grande aqui em Mangueirinha, que é a questão dos alagados, né? O alagado nosso é muito grande e a gente tem sempre esse problema de várias pessoas de fora vir, e como agora nós temos esse feriado, né, do Corpus Christi, então ele vem de encontro com essa nossa necessidade, então, de nós estarmos coibindo. O secretário informou ainda que foram instaladas barreiras sanitárias nas duas entradas do município. Trabalhadores foram treinados para estarem nestes locais. Equipes da Defesa Civil que estarão nas duas barreiras, exemplificando o que será permitido, o que não será. Claro que usaremos o bom senso, porque a gente sabe que temos pessoas que trabalham em segmentos que são considerados essenciais em outros municípios, mas eu já adianto, não venham para Mangueirinha, principalmente essas pessoas que têm o fim de semana, que são seguidos, que venham para cá, nós não iremos permitir, porque o momento é crítico. De 1 a 2 de junho, o comércio todo trabalhou até as 21 horas. A partir de agora, somente serviços essenciais. Só será permitido farmácias, o combustível para os veículos oficiais da Secretaria de Saúde, da Defesa Civil, bem como também o combustível para os agricultores que estão fazendo a colheita, né, da safra, que principalmente nós temos muito feijão ainda para ser colhido, então para que eles também não percam, né, na sua produção, nós estaremos então permitindo isso. As cooperativas só para recebimento de grãos. Regime de plantão para as agroveterinárias, para que, se caso necessitem, então, de um atendimento de um veterinário, apenas em regime em plantão. Dia 7 de junho, tudo volta à normalidade. Porém, na próxima terça-feira, pela manhã, que é o dia que nós temos a nossa reunião do comitê, nós faremos, então, uma avaliação, né, do número de casos epidemiológicos, principalmente o monitoramento dos nossos casos ativos, quais deles tiveram a necessidade, né, de uma intervenção hospitalar. Então, esses 4 dias são para que a gente possa, então, fazer esse monitoramento. E uma das coisas que eu quero compartilhar, nós estamos muito focados com uma equipe da saúde e da vigilância sanitária na fiscalização dos positivados, para ver realmente se eles estão fazendo esse isolamento, principalmente os seus contatos diretos. Caso eles não tenham, estejam, nós estamos, inclusive, né, fazendo a multa, porque não podemos mais admitir que essas pessoas coloquem em risco a vida dos demais. Mangueirinha tem 181 casos ativos, 31 em investigação, 29 óbitos. 255 estão em monitoramento. E Vociliano disse que 19 pessoas estão hospitalizadas, 3 pessoas aguardam vaga de UTI.